claro que a gente na vida tem que fazer que nem Rubinho Barrichello, correr atrás, não? Eu fui eu, Bárbara Evans, o tempo inteiro. Tem coração envolvido para você conseguir atuar. Às vezes eu não preciso dizer nada. Basta eu olhar, eles já entendem o que eu tô sentindo. Não! Não saia de sua sala agora! Atenção para o lançamento que pode mudar a sua vida. Determinação é a plena convicção de que seus objetivos serão alcançados, aconteça o que acontecer. Uma característica comum às pessoas de maior destaque no mundo e que são lembradas na exposição O Prêmio Nobel Ideias Mudando o Mundo, aqui no Centro Cultural Fiesp. Nelson Mandela, vencedor do Nobel da Paz, é um desses grandes exemplos de determinação. Mandela foi líder de uma resistência não violenta ao regime do apartheid, que fazia a maioria negra ser tratada como inferior à minoria branca. Acabou preso e condenado à prisão perpétua por traição. Depois de passar 26 anos preso, reconquistou sua liberdade e seu lugar na luta por direitos iguais para brancos e negros. Com o fim do apartheid, foi eleito presidente da África do Sul e laureado com o Prêmio Nobel. Mas em nosso dia a dia, como podemos saber se somos realmente determinados? O indivíduo que integra um significado, uma razão ampla para aquele comportamento que ele desempenha, naturalmente ele será determinado e conseguirá os melhores resultados. Determinação é a palavra-chave para qualquer mudança que a gente queira fazer na nossa vida. A minha determinação, no processo de emagrecimento, eu tenho certeza que hoje serve de exemplo para vários tipos de histórias e de pessoas que estão insatisfeitas com alguma coisa na vida delas. Determinação é o nosso tema de hoje. Com sua determinação, ele construiu toda uma carreira baseada na maneira como lida com seus problemas. Eu estou falando de um humorista talentosíssimo que não se deixou abater por seus problemas e virou esse sucesso. Eu venho aqui buscar meu amigo Geraldo Magela. Vem pra cá, vem pra cá. Geraldo Magela. Quem não é fã do Geraldo Magela? Pra você sentar aqui, ó. Aqui? Aqui, pronto. Aqui, ó. Não, peraí, peraí. Vai pra cá, aqui. Aí, aí. Pronto. Ah, achei. Pronto. Como eu sei que você tira sarro de você mesmo, né? Sim, então eu tenho sim. Todo o direito de brincar também. Claro, com você, claro. Né? Eu posso contar piada de deficiente visual? Pode, claro. Tem uma que eu adoro que você deve conhecer. É. Que diz que o Stevie Wonder teve no Brasil, aí deram pra ele um ralador de queijo. Ele falou que nunca leu um livro tão violento. Aliás, diz. O Stevie Wonder e o Ray Charles, eles cantavam juntos. Tem uma característica, um canta assim e o outro assim. É. Diz que é pra se apresentar junto pra não trombar um no outro. É a estratégia que eles criaram. Eu vou contar a piada pro Geraldo Magela. Vocês imaginam? Bom, o nosso tema hoje é determinação. Então, quando a produção sugeriu a tua participação, eu não podia ter ficado mais feliz, né? Primeiro... Mais feliz só dizer pra você que... É uma vontade que eu já tenho há muito tempo de participar do seu programa, porque eu admiro você, assim, o trabalho profissional que você faz. E é um programa assim, de extrema qualificação e realmente é um privilégio. Eu agradeço demais obrigado. A você e a sua produção. Obrigado. Eu fico muito feliz de você estar aqui, porque eu adoro ver seres humanos que, por qualquer tipo de problema ou qualquer tipo de desvantagem, eventualmente, né? Pelo contrário. Você fez disso o limão uma limonada, você tornou-se assim, um talento, você explorou o seu talento e você usou essa deficiência a seu favor. Isso que é uma coisa que mostra uma determinação fantástica. Eu né? falo que a gente na vida tem que fazer que nem Rubinho Barrichello, correr atrás, não é não? Mas o importante é chegar lá. Isso é ótimo. Bom, retinose pigmentar. Explica para as pessoas o que te aconteceu. Porque é uma curiosidade que a gente tem, né? Porque você já enxergou. Até que idade você enxergou? Eu não sei, porque quando eu fui ver, eu já não estava vendo. A perda foi tão lenta
Então foi assim, muito lento realmente a perda. Esse nome, retinose pigmentar, parece nome de salada, né? É. Mas são células da retina que vão se acabando, ou perdem a função. Isso é uma coisa que hereditária ou que é de família? Você tem alguns irmãos que tem a mesma coisa? É, né? Nós somos de 8, são 5 cegos. Nós, em casa, nós enxergávamos muito pouquinho e foi diminuindo. Desde pequenininho? Desde pequeno. Eu acredito que na minha adolescência, ou quase aos 20 anos, eu enxergava muito, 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 muito pouco. Nossa, e depois nada mais? É, depois nada. Hoje eu tenho percepção de luz, se está claro, se está escuro. Aí você consegue ver isso? Consigo. Inclusive, quando eu vou fazer minhas apresentações, eu falo, quem te trouxe máquina fotográfica, pode ficar à vontade que o flash não me incomoda. Eu até sinto flash, mas você não vê vulto, nada? No meu caso é assim, é como se fosse um plástico que você põe assim... Um plástico branco na frente? Isso, é branco ou como é que ele é? Isso, é como se fosse um plástico na frente assim e você não vê nada. Você teve algum tipo de bullying quando você foi mais jovem ou mesmo agora? Por ter deficiência... Eu chamo de deficiência visual, é assim que chama? Como é que chama? É, tem uns que falam deficiência visual, certo? Isso aí, portador de deficiência visual, parece que a gente tá carregando droga, né? Dá até medo de ser preso, né? Você já imaginou o Marcelo Rezenda? Foi encontrado portando deficiência visual. Humorista Geraldo Magela. 5 gramas em cada olho. Como é que pode, meu? 4 para 18. Vai deficiência. Obrigado. Bom, mas afinal, então, como é que fala? É deficiente visual. Eu acho que antigamente o termo ceguinho era muito, muito pejorativo, era muito pesado. Vira ponto de referência. Ninguém falava, ô da bengala, ô da camisa. Não é o ceguinho. E por isso que surgiu o espetáculo Ceguinho e a Mãe. Mas hoje... Ah, essa era a resposta. Era uma resposta bem doce, bem educada. Mas as coisas foram acontecendo de uma maneira tão bacana na minha vida que hoje eu já me identifico. Quando eu ligo, falo, é o Magelo, o ceguinho. Então, passou a ser um termo muito carinhoso para mim, no meu caso. Bom, mas você não me respondeu do bullying. Ah, é, não. Quando eu era pequeno, o pessoal me chamava de cobra cega, galo cego. Jogava pedra em mim, porque sabia que eu não sabia quem é que estava me batendo. Os caras tinham mania e falavam assim... Ô, sabe quantos dedos tem aqui? A senhora, se for um... É, pode pôr os dois também. É, pode. Boa, gostei. Agora me fala uma coisa. A determinação... Pô, eu contei uma piada boa pra ele, tá vendo? Ótimo! Segunda opinião! A determinação foi fundamental na tua vida pra você chegar ao sucesso? Foi. Você já pensou em desistir? Teve momentos que você fraquejou? Já. Eu falo na minha palestra, que eu conto a minha vida e é uma palestra bem diferenciada das outras, porque eu não falo nada técnico. Eu conto a minha vida, conto das coisas que eu fiz para driblar esses problemas, inclusive coisas... Já tive momentos muito tristes mesmo, ao ponto de a minha primeira namorada chegar perto de mim e falar que os pais disseram para ela que ela tinha que parar de terminar o namoro comigo, que se ela continuasse namorando, que eles preferiam vê-la morta dentro de um caixão do que namorando um cego. Que você vê. Você ouviu um negócio desse, mas como eu falei, o que, que eu fiz? Eu pensei para ela, gente, claro que ela não gostava de mim. Porque se ela gostasse, ela ia enfrentar os pais, que ela não estava fazendo bobagem nenhuma, nenhum crime. Ela estava namorando uma pessoa que tinha uma limitação física. E disso também, para trabalhar, o meu sonho que era trabalhar em rádio, ele chegava, pô, mas você quer trabalhar em rádio, se você não enxerga? Eu falei, pô, eu falo com a boca, então não dá para entender. Mas eu sempre aprendi que a gente tem que fazer da dificuldade um desafio para a gente se realizar profissionalmente, afetivamente... Porque se fossem tudo flores, talvez não tinha tanto gosto quando você alcança um objetivo. Você chega, você olha para trás, no meu caso, não vai adiantar nada. Você olha para trás, tipo assim, como que valeu a pena esses tropeços, porque o tropeço te arranca para frente. É isso aí. Bom, nós vamos conhecer a história de uma psicóloga, colunista, deputada federal, que ficou tetraplégica aos 26 anos de idade, mas que com toda a sua determinação se tornou um exemplo. E hoje luta para melhorar a qualidade de vida das pessoas com deficiência. Quem não conhece, quem não ouviu falar,
da sensacional Mara Gabrilli. Vamos dar uma olhadinha. Meu nome é Mara Gabrilli. Eu sou deputada federal por São Paulo e psicóloga e publicitária de formação. Eu sofri um acidente de carro. Estava vindo da praia e estava com um cara que eu namorava, o Paulo. O carro caiu na serra e capotou várias vezes. Daí eu fiquei lá no fundo da serra esperando socorro. Eu tinha 26 anos. E assim, eu tive um momento em que eu questionei o médico do que tinha acontecido comigo. Perguntei quanto que eu tinha de chance para voltar a me mexer. E aí ele falou 1%. E aquilo para mim foi muito acalentador, porque puxa, não era zero. Acho que a partir daí eu tracei, assim, foquei, sabe, tudo que eu podia ganhar, porque eu tava numa situação muito vulnerável demais. Né? E assim, uma vulnerabilidade que uma vez aquele tubo escapou da minha garganta. Aí assim, eu comecei a sufocar. Eu não tinha como chamar as pessoas. O único barulho alto que eu conseguia fazer era de beijo. Aí eu fiquei fazendo isso e ninguém olhava pra trás. Eu vendo assim os enfermeiros na UTI e ninguém me via e eu sufocando. Assim, não tinha ar. Eu não conseguia puxar um ar, nem inspirar, nem expirar. Apareceu uma mulher para trocar o lixo do meu box da UTI. E daí ela olhou, eu acho que eu devia estar com uma cara de desespero, e ela se ligou que alguma coisa estava acontecendo e chamou o enfermeiro. Eu tive uma atitude que eu nem sabia que eu era assim. Estou aqui falando, né, o que já é uma conquista, e respirando. Ter uma lesão medular, primeiro que é um enigma de recuperação de músculo, de capacidade física, de performance mesmo cardiovascular. Eu me uso de laboratório de mim mesma, assim, sabe, para testar as coisas, para ver até onde eu posso ir, e faço exercícios assim de todo tipo. Muitas vezes eu tenho que derrubar barreiras de preconceito, de atitude, e muitas vezes eu tenho que derrubar barreiras físicas. Nada, eu não consigo fazer. Eu só penso como é que eu vou conseguir fazer. Mara Gabrilli, essa mulher é um grande exemplo. Um acidente de automóvel, ela ficou tetraplégica aos 26 anos de idade, não se deixou abater, é um grande exemplo. É deputada federal, é palestrante, é psicóloga, enfim, é um pouco de tudo. Uhum. E ela é, você imagina, uma pessoa tetraplégica, aquela que não consegue mover nada, a não ser, sim, o pescoço para cima. Você imagina com essa limitação? Por isso que eu, às vezes, no dia a dia, a gente vivencia tantas coisas. Tem pessoas que têm tudo para ser feliz e o ser humano é muito complicado. Tem a mania de reclamar de tudo. Se tá sol, pô, mas que sol quente, não chove. Começa a chover, pô, vou sair nessa chuva. O cara tá desempregado, ele, pô, tem 3 meses que eu tô desempregado, as contas chegando. Um mês que ele está trabalhando, pô, tô trabalhando demais, velho. Então é uma coisa absurda, as pessoas têm que valorizar mais. A gente só valoriza quando perde. Tem que tomar um susto para depois dar valor às coisas que você tem. E as pessoas relaxam, não cuidam. Bom, eu vou chamar a Geraldo, ela, que precisou superar outros 15 participantes nas mais diversas provas e ainda conquistar o público, o que a fez vencedora da última edição da Fazenda. Sem determinação, eu duvido que essa linda mulher, essa linda menina, conseguisse chegar onde ela chegou e levou um prêmio bárbaro, de 2 milhões de reais. Bárbara Evans, pode entrar.
obrigado por você ter vindo hoje aqui. Imagina, foi um prazer. Parabéns por você ter conquistado. Nossa, obrigada. Eu estava lá naquela noite. Eu que entreguei foi o envelope, um envelope de quem para o Brito Júnior com o seu nome de vencedora, viu? Que eu dei sorte. Deu sorte. Eu tava tão... Eu não conseguia nem... Nossa, nem sei, nem via minha mãe, não via ninguém. Mas você não assistiu o programa depois? Eu depois, no vídeo, eu vi que eu joguei o microfone longe. Foi uma coisa, um tumulto. Ah, mas foi mara. É um confinamento difícil. Não, você é considera péssimo. A determinação foi importante para você ganhar? Não, foi a principal coisa é você ter determinação e força de vontade para tudo, né? Porque são provas quase todos os dias. Tinha que dar o sangue mesmo, assim. É muito mais difícil do que as pessoas imaginam. Mas você chegou a pensar em desistir em algum momento? Não. Não, porque o Matheus me ajudou muito. Eu acho que se eu não tivesse tido o Matheus, eu acho que eu ia dar uma bambeada, porque ele era... Eu fugia um pouco e ele me puxava de volta, assim, sabe, pro jogo. É, ele foi quem me ajudou bastante. Acho que se ele não tivesse do meu lado, eu acho que eu ia ter dado uma bambeada, mas a maioria eu ia conseguir. Cria personagem lá? Ou a maioria ficam naturalmente como ficam do lado de fora? Porque imagine 3 meses num lugar só... A pessoa acaba sem querer criar um personagem, sem ser um personagem, né? Não, mas tem gente que vai... Cada um tem um objetivo. Tem gente que vai pra chamar atenção só. Tem gente que vai pra piorar a imagem. Tem gente que não importa o que ela vai fazer lá Como dentro. Pra piorar a imagem? Eu vou lá que eu quero arrebentar com a minha imagem. Eu quero que as pessoas tenham ódio de mim. Não, porque ela gosta dessa imagem ruim mesmo. Então... The bad boy, bad girl, né? Você Tire tá falando conclusões. De alguém específico? Ah, várias. Ah, fala pra gente. Não, só tem várias. Então, cada um tinha seu papel lá dentro. Então, você cria. Eu fui eu, Bárbara Evans, o tempo inteiro. Você acha que isso contribuiu pra você ganhar o prêmio? Claro. Eu sempre tentei mostrar minha verdade o tempo inteiro. O tempo inteiro. Quando eu fazia fofoca mesmo. Quando eu mentia mesmo, todo mundo sabia. É. Eu fui eu o tempo inteiro. Então, eu acho que isso me levou... A vitória, assim. Aquela tentar figura... passar a verdade o tempo todo. Isso foi importante, né? Aquela figura da Rita Cadillac que teve aqui nesse programa, um outro tema que eu entrevi, ela falou que se decepcionou muito com você. Ah, por quê? Por quê? Não sei, eu pergunto pra você. Eu não lembro por que ela falou isso, mas ela falou. Ela não, você não falou sabe por quê? Fala mal dela também, me dá mais audiência. Não, eu lembro, não. Eu lembro que é o seguinte, que ela assistiu o programa depois que ela saiu e ela falou que as coisas que você falava lá dentro versus o que ela viu depois você falando não eram... Então, meio que achou você um pouco falsa. Pode ser isso, não? Ah, eu não entrei lá pra fazer amizade com ela, não. Eu fui lá pra ganhar mesmo. Bom, e falando então em determinação, existe hoje um quadro, um reality show dentro do programa da tarde, não é? Em que algumas pessoas resolveram arriscar em prol de um objetivo de perder peso, que é uma das características mais importantes da determinação. Eu não conheço, talvez, nada onde a determinação seja tão importante para você poder renunciar a prazeres imediatos, que é comer aquele prato de comida, né, que até aquele vício alimentar que você acabou criando quando você tem um sobrepeso. Então, a determinação é fundamental para te ajudar a voltar ou ter um peso normal, né, que você gostaria. Então, eu estou aqui com essas pessoas... que é do reality Além do Peso, é isso? E o Além do Peso eu já acompanhei, já assisti, até porque minha ex-mulher Ticiane Pinheiro apresenta o programa, eu estou sempre dando força lá, assistindo. Eu também assisto. Sempre pergunta a minha opinião. É, o programa da tarde é maravilhoso, com a Ana Hickman, com o Brito Júnior, né, com o Celso Russomano, fazendo um trabalho super bacana naquela história do Patrulha do Consumidor. E vocês estão lá competindo para ver quem vai conseguir ser o vencedor. E são eliminados aqueles que não conseguem atingir certos objetivos. Deixa eu começar com você. Tudo bem com você? Tudo ótimo. Bom, me conta uma coisa. Qual era o teu peso quando você entrou no programa? 105,400. E quanto é que você está agora? Então, na última pesagem, que foi na segunda-feira, eu estava com 89,800. Que bacana. Já são... Nós estamos falando em 16, praticamente. 16. Mais de 16 quilos. Exatamente. Que legal. Está se sentindo bem? Estou me sentindo ótima, estou me achando linda. Você concorda que a determinação foi fundamental para você conseguir não ceder às tentações e continuar nesse jogo? Totalmente. A determinação e o foco é fundamental. É isso que você disse, resistir a um prato a cada dia, porque está ao seu redor a todo momento, né? A comida está ali. E gordo é uma doença, né? É considerado uma doença porque, assim...
Você tem que vencer essa vontade de querer não comer e assim, e outra coisa que você disse, a determinação de coisas no exercício que você não esperava conseguir fazer, sabe? Imagina, eu não esperava conseguir fazer abdominal, agachamento, subir, descer, nunca. Subir escada, não. Então, isso ajuda muito mais a gente também a acreditar cada vez mais. Então, a determinação é fundamental em tudo. Qual a meta final de vocês? Onde vocês têm que chegar? A gente precisa perder 1% por semana. Por semana, 1% do peso. Isso. Se não, cai fora. Tempo? Se não, cai fora. Não, vai indo, então, todas as semanas. O programa tem 3 meses de duração. 3 meses? E chega na final todos que conseguirem perder esse 1% por semana. E ganha quem depois? Quem ganham o público que escolher, então votem em mim. Vocês não pararam as atividades do dia a dia de vocês, o trabalho de vocês? Vocês não estão dedicados exclusivamente a isso, estão? Não, estamos dedicados ao reality. Ah, que bacana. Nós paramos com tudo. Pararam com tudo para se dedicar, não ao reality, à vida de vocês, né? A nossa vida. Porque vocês vão salvar a vida de vocês, né? Parabéns a vocês. Obrigado por terem participado do programa aqui. Continuem com a gente aqui, curtindo um pouquinho mais o Roberto Justus Mais. Obrigado por terem participado. Bom, eu vou agora, antes da pergunta mais, que vai ser... Ai, meu Deus. Que vai ser cabeluda para vocês dois. Eu vou querer ter o prazer, não só eu, como toda a minha plateia aqui, como todo mundo lá de casa... de ver um stand-up desse talentoso Geraldo Magela. Vamos assistir? Então, com vocês, Geraldo Magela. Obrigado. Bom, como o Roberto Justus é publicitário, vamos falar a respeito de uma coisa que o pessoal das agências fazem sempre de homenagem para os cegos. Uma bela de uma sacanagem nos anúncios diários. Vou dar um exemplo claro para vocês. Eu estou lá na sala vendo televisão. A minha maneira, evidentemente. Aí de repente me preparo tirar algo do joelho. Aí entra aquele recurso de marketing. O cara começa: não, não saia de sua sala agora. Atenção para o lançamento que pode mudar a sua vida. A tecnologia avançada e a criatividade humana lhe conceberam este lindo aparelho. Veja. Vê o que se eu não enxergo. E são 3 lindos modelos à sua disposição. Este para a sua casa, este para o seu escritório. E veja só esse que você pode levar para onde você quiser. Eu vou levar para a casa da sua mãe. Eu sou cego. Repare nas cores, no design. Você nunca viu nada igual. Eu nunca vi nem igual, nem diferente. Eu sou cego. Você deve estar imaginando que isso é caro. Eu não estou imaginando. É o quê que é isso? Veja só que precinho, e você pode pagar em 3 vezes sem juros. Eu me levantei para quebrar a televisão de raiva. Agora, você não precisa sair de casa para adquirir esta maravilha do século XXI. Pensei até que, enfim, dá o número do telefone, eu ligo para lá e fico sabendo. Aí ele: ligue agora para o telefone que está no seu vídeo e receba em casa. Rádio também é um negócio muito bacana, que eles fazem uns comerciais muito interessantes. Eu estava ouvindo uma emissora de rádio, o cara está assim: você que sofre de dores no estômago, prisão de ventre, cólicas intestinais, gases em excesso, você não dorme, sente fadiga, falta de memória, você tem bronquite, labirintite, osteoporose. Meu amigo, se você tem isso tudo e ainda não morreu, olha, meus parabéns, viu? E o rádio é fantástico. O cara que trabalha na emissora AM, ele acha que para a voz ficar bonita, ele tem que falar impostado. Parece que ele está com um ovo dentro da boca. Um abraço para você que está ligado na vossa programação. Uma excelente manhã para você. Daqui a pouquinho vamos sortear um super boné, uma super camiseta. Gente, por que será que é super boné? Será que o boné já vem com a cabeça? Obrigado, gente. Obrigado. Muito bom. Olha, esse pouquinho que você já mostrou para nós já me dá vontade. Me fala quando tem um show próximo aí que eu quero ver. Eu tenho 3 espetáculos. Ceguinho e Minha Mãe, Ceguinho Chutando Balde. E tem o Só Quero Ver na Copa, que é o mais novo agora. Se eu ver antes, melhor ainda, né? Então tem esses 3 espetáculos e a palestra Um Cego de Olho no Futuro. Bom, mas enfim, determinação é uma característica que eu observo o tempo todo nos participantes do Aprendiz. Vamos dar uma olhada nessas cenas do Aprendiz ou Retorno. Em Aprendiz ou Retorno, os participantes lidam com a maioria das adversidades do mundo profissional em um espaço muito curto de tempo. Por isso, determinação é indispensável. Todo o trabalho do Sebrae
ele começa com alguma avaliação. Levantamento. A Mel não é novidade, então é um problema trabalhar com a Mel em equipe. Bem-vindos ao projeto 200% Fã. A vitória vai para as duas equipes. Chamada Certa é um serviço super inteligente para ligar e economizar. Mais de um aparelho de celular ou tem mais de um chip? Não, esquece essa pergunta então. Falar. A Maitê, às vezes ela fica muito na teoria e na parte prática, às vezes, fica 20%. Guilherme que enrosca, às vezes, porque ele não tem um poder de dedicar foco e energia para as coisas que são prioritárias. Fazer um trabalho que me chama mais atenção, apesar de ter passado menos informação, passou de forma muito mais divertida e muito mais criativa, foi Equipe Sinergia. Eu aprovo. Nessa última semana, tivemos demitidos com características bastante diferentes. O primeiro tentava provar sua determinação em excesso. Eu tenho três candidatos espetaculares. Gosto muito dos três candidatos, gosto muito dos três perfis. E hoje, quis o destino que, infelizmente, Júnior, teu estilo me incomoda um pouco, o teu jogo dentro do aprendiz. Você não precisava desse jogo. Eu estou incomodado com o teu excesso de estratégia para aprendiz. Hoje, inclusive mudando a opinião de um conselheiro que não tinha votado em você, que agora quer que eu tire você, unanimemente nós decidimos que você está demitido. O que sobrou ao ponto de atrapalhar a trajetória de Jota Júnior fez muita falta para o Guilherme. Eu tenho a opinião dos meus conselheiros. Eu vou ter que ir jogar de novo, como eu faço na minha vida, em cima do meu feeling. Você me irritou profundamente nesse programa várias vezes. Mas eu vou ter que dar mais uma oportunidade para esta maluca. Sabe o que, que você é capaz de fazer, Guilherme? Eu lamento muito, mas você está demitido. Vamos saber mais sobre os últimos acontecimentos de Aprendiz ou Retorno com os demitidos Jota Júnior e Guilherme Ceder. Bom, papo a mais com Guilherme Ceder e Jota Júnior. Vocês dois eram candidatos que eu acreditava demais nesse programa. Ô Júnior, você vinha muito bem nessas provas todas. E uma das acusações, se a gente puder botar entre aspas isso, porque a acusação é muito forte, né? Foi de que você foi um pouco dissimulado, que você queria se aproveitar das, ideias dos outros. E eu tinha a sensação de que você estava jogando demais, né? Existe um jogo, é natural dentro do aprendiz, mas acho que você passou um pouco do ponto e estrategicamente você estava jogando demais e sendo menos o júnior que eu queria ver e mais o jogador para ganhar o programa. O que você tem a dizer sobre isso? Roberto, eu acho que a diferença do Aprendiz 2 para esse é que a gente já tinha lição do aprendiz, de outro aprendiz, então a gente veio para mudar um pouco essa característica. Então eu acreditava que eu não tinha aparecido no Aprendiz 2 e eu vim para demonstrar mais visibilidade. Quase ganhou o programa. Pois é, mas aí o programa acontece isso também, de pessoas que elas não aparecem tanto, não têm tanta visibilidade e acabam chegando mais longe. Isso já aconteceu com ganhadores do programa. Então as pessoas me atacaram mais, eu acho que nesse sentido, dessa vez. Por ter visibilidade, achar que eu queria ter visibilidade, e a gente vem com uma estratégia. Isso é engraçado, né? Porque é diferente do mundo corporativo, que eu sempre falo que além de todo o profissionalismo, além de toda a metodologia que existe entre uma empresa e outra, tem uma coisa que é a sensibilidade, é o coração. Tem coração envolvido para você conseguir atuar. Agora, nesse caso é o contrário. Faltou em você, talvez, um pouco mais de estratégia e sobra humanidade. Você é um cara muito natural naquela sala. É verdade ou mentira? Não, é, mas é verdade. No outro programa eu fui muito mais, até por estar vivendo uma nova experiência, fora do mercado no qual eu atuava na época. Na época eu era advogado, caindo no mundo da publicidade. Hoje já era um pouquinho diferente. Eu vi as coisas e às vezes ficava um pouco mais pacato e tal. E nesse programa, eu falei, até por ter essa necessidade da gente se mostrar mais, e a gente sabe que a sala de reunião é uma parte muito importante do programa. É uma grande vitrine, né? Exato. A gente sabe que tem muito de trabalho e muito de jogo. E eu tenho uma coisa que é realmente essa coisa do olhar. As pessoas falam que às vezes eu não preciso dizer nada. É. Basta eu olhar, eles já entendem o que eu estou sentindo. Queria agradecer e desejar muito sucesso a vocês.
tanto o Guilherme Seda quanto o Jota Júnior, que vocês são espetaculares como candidatos, que vocês, pena, não chegaram nessa final, mas quis o destino que fosse assim. Ok, muito obrigado, sucesso para vocês. Logo após o intervalo comercial, voltamos ao palco com nossos convidados para a Pergunta Mais. Vale a pena esperar. Está de volta. Hoje nós estamos tratando de um tema fundamental para a vida de todo mundo, que é determinação. Eu trouxe aqui dois exemplos de determinação. A linda Bárbara Evans, que ganhou a Fazenda, ficou rica agora. E é um exemplo de determinação, porque sem determinação, impossível, como nós já dissemos aqui, ganhar um programa tão competitivo e tão complicado e difícil como foi a Fazenda. E o nosso querido artista, comediante, talentosíssimo, Geraldo Magela, que, apesar... E não só apesar, mas até por causa da deficiência visual dele, ele conseguiu com determinação chegar num nível artístico, né, e de reconhecimento público muito grande. Tivemos aqui também os nossos participantes do Além do Peso, que é o reality que está sendo feito lá no programa da tarde, demonstrando muita determinação. Todos já perderam uma quantidade considerável de quilos, né, e estão caminhando em busca também da vitória nesse programa e em busca de uma saúde, de uma vida mais feliz. Bom, vocês sabem que comigo é assim, se não for o melhor, está demitido. Não nesse programa aqui, mas no outro. E é por isso que eu sempre recomendo Itaipava Premium. Itaipava Premium utiliza lúpulo e malte importados e tem um tempo maior de maturação, o que resulta numa deliciosa cerveja clara e com sabor acentuado. Então, se você é como eu e prefere sempre o que há de melhor, escolha Itaipava Premium, 100% Premium. Mas olha, beba com moderação. Bom... Agora, meus queridos convidados, eu tenho aqui dois envelopes vermelhinhos e vou fazer a pergunta mais. Ambiente de pergunta mais? Ai, ai, ai. Bom, a sua pergunta eu já até imagino. Qual eu seja. Também acho que você imagino. Também já deve imaginar, então vou deixar você por último. Ah, não, primeiro, vai. Não, a mais polêmica eu vou deixar por último. Todo mundo já está imaginando qual é a pergunta dela, né? Mas, ao Geraldo Magela, ele está preparado para responder? Eu tô. Eu vou responder de olhos fechados. Isso é moleza. Bom, Geraldo, você é bastante atuante nas redes sociais. Sim. E está sempre postando causos e piadas na internet. Sim. Mas, vez ou outra, usuários te criticam por acharem que determinada história foi, entre aspas, preconceituosa ou exagerada. Principalmente quando você faz piadas sobre gays. Para ser engraçado, é preciso ser ofensivo? Não, de maneira alguma. E essas pessoas estão erradas, porque dificilmente eu faço piadas assim. Eu falo mais do dia a dia, o stand-up e tudo mais. Mas o gay, eles são muito maravilhosos, são muito engraçados, bem-humorados. Por isso que tem muitas piadas com eles. E aquelas que eu posto, eu acho que a gente tem que realmente se... Tem que ter moderação. A gente não pode... Eu tenho uma frase que eu sempre falo, que para você ser irreverente, você não precisa ser indecente. E isso tem alguns humoristas que chutam o balde literalmente, acabam querendo ganhar na polêmica. E você tem que ter um limite, você tem que ter o bom senso. E é uma coisa que realmente eu me preocupo. E sempre... É evidente que você não consegue agradar todo mundo, mas eu acredito que a grande maioria das pessoas que me seguem no Twitter, @oceguinho, ou que acompanham as minhas piadas, gostam, porque eu tenho muito essa preocupação de qualidade. Muito bom. Muito bem. Bom. Ai, meu Deus. Agora, Bárbara Evans. Ai, ai, ai. Eu já respondi tudo mesmo. Então, você já falou tudo, então vai falar não aqui de novo. Não escondo nada, né? Mesmo. Não sabe, você não sabe como foi formulada esta pergunta. Vamos e vocês lá. Em casa vão saber logo depois do intervalo começar. Está de volta, o nosso tema hoje é determinação e eu estou aqui na minha frente com o Geraldo Magela e com Bárbara Evan. A pergunta é pesadinha. Ah, não. Ah, você falou, já respondeu tudo sobre não, isso? Não, não tenho medo não, pode falar. A imprensa noticiou diversas vezes que a sua relação com a sua mãe é conturbada. Recentemente, a Monique deu declarações falando que uma briga entre vocês duas a levou a tentar o suicídio e que você está matando ela aos poucos.
Como vocês estão depois desse episódio todo? Então, vamos lá. Vou tentar ser breve, com calma, para tentar explicar direitinho. Minha mãe, ela sempre teve depressão, desde quando eu me entendo por gente, desde quando eu nasci. Ela diz que teve desde pequenininha, já ela tem essa doença que se chama depressão. Então, é muito difícil lidar com isso. E desde quando eu saí da fazenda, do reality, ela se esforçou muito para eu ganhar esse prêmio. Ela se doou muito por isso. Então, a depressão tem altos e baixos. E quando eu saí, ela estava num pico e do nada caiu de vez, assim. E a gente teve que levá-la para o hospital e lá no hospital uma psiquiatra nos atendeu e falou: olha, Bárbara, nós vamos ter que internar sua mãe, ela não pode sair daqui se não for para uma clínica para a gente ficar analisando e ver o que vai dar. E aí ela ficou lá uns 15 dias e eu me afastei. E eu convivo com essa doença da minha mãe desde pequenininha. Então agora eu resolvi me afastar um pouco, sabe? Porque eu preciso viver também, eu preciso ter minha vida, eu tô começando a minha vida. Isso não quer dizer que eu não vou estar do lado dela quando ela precisa de mim. Lógico que eu vou. Só que eu, Bárbara, preciso construir minha vida. A vida que ela já construiu, a vida que ela tem maravilhosa. Ela me criou super bem, eu sou eternamente grata a ela. Tenho um orgulho imenso de tê-la como mãe. Só que eu preciso construir minha vida e, tendo essa distância, eu tô tendo que me virar sozinha, eu tô tendo que resolver minhas coisas sozinha, então eu acho que eu tô crescendo bastante. E a nossa relação tá normal, tá boa, mas com distância, mas com muito amor. Mas ela não tá mais internada, tá? Não, já saiu. Não, já. Tá. Mas tá com tratamento psiquiátrico, com tudo, tomando os remédios certinhos, tá tudo bem com ela. E vai melhorar cada dia mais. Tudo bem. Vamos encerrar a pergunta mais. Encerrando a pergunta mais, agradecendo a presença de vocês, Bárbara Evans, Geraldo Magela. Foi muito gostoso tratar do tema determinação com dois exemplos de determinação, cada um no seu estilo. E nós sabemos que nem sempre é fácil se manter determinado. Mas hoje nós tivemos exemplos bons de como podemos transformar adversidades em verdadeiras alavancas para o sucesso. Bom, você sempre tem acesso a conteúdo exclusivo do nosso programa. Acesse r7.com/justos e veja. Agora você pode ver um pouquinho do que vai acontecer amanhã em Aprendiz ou Retorno. Vale a pena conferir. Boa noite, até semana que vem com um novo tema. Com duas pessoas no programa, de verdade, a liderança é muito compartilhada. Eu sou apaixonada por animais, também tenho, tanto cachorro quanto gato. Nossa estratégia é um projeto que se chama Meu Pet, Meu Melhor Amigo. Tem muito serviço para fazer. Você quer contratação de promotoras, contratação de balão, contratação das pessoas que vão nos ajudar amanhã. Se eu tivesse uma marca do mesmo segmento, eu acho que eu ia querer muito ligar a minha imagem a esse tipo de projeto.